bate-papo agora é com o músico Paulo Roberto, que está em Araçatuba especialmente para o show Intequim Fim, que vai ser realizado logo mais, neste dia 9 de junho, no Teatro Castro Alves, né? O show que abre, que marca, aliás, a reabertura do espaço. Olá, Paulo, tudo bem? Tudo bem. Paulo, como é que é voltar para o Castro Alves tanto tempo depois? Ah, é emocionante, eu diria assim, que dá uma ponta de orgulho de ver esse espaço recuperado, né? Mas, mais que tudo, é uma grande emoção, porque eu estou encontrando aqui vários músicos, né? Músicos que eu toquei há 20, 30 anos atrás, né? E é uma emoção muito grande. Na realidade, esse show virou um grande reencontro, né? Uma festa de amigos. Exatamente, é um grande reencontro. Eu vejo, assim, uma oportunidade não só de relembrar aquela época, né? Mas eu estou vendo muita gente nova também, que não participou daquela época, mas que está agora participando da vida cultural e que vai dar continuidade a esse trabalho. Então, o mais, assim, mais importante de tudo isso, o mais legal de tudo isso, é ver esse reencontro dos amigos, né, e a continuidade com toda essa geração nova, né, de músicos, né, de profissionais da música, né, que estão... Paulo, em que época você frequentou esse espaço? No final dos anos 70, início dos anos 80, né? Eu, de 79, mais ou menos, até 81, 82, se não me falha a memória, até 30 anos atrás, né? E qual a importância desse espaço para a sua vida como artista, para a sua formação como artista? Foi o início da minha vida como músico de música popular, né? De MPB, de música, exatamente, de música popular, porque eu tenho formação erudita, né? Eu vim do conservatório, fiz 9 anos de piano, né? E aqui eu adquiri todo o traquejo, né, da vida artística, né, tocando com músicos populares, né. Então foi muito importante. Eu fiz essa ponte, né, da música clássica para a música popular, e foi aqui. Então encontrei esse elo e descobri a música popular realmente, que era a minha grande vocação, né. E do que você tem mais saudade daquela época? Qual foi o momento mais marcante aqui no espaço do Intec? A gente assim tinha uma ideia de que as coisas tinham que acontecer muito rápidas, porque elas poderiam acabar muito rápidas. Isso é uma coisa assim que eu converso muito com meu parceiro Magno, né? Porque nós éramos muito acelerados, né, na vida artística. E a gente vivia assim um ocaso, né, da ditadura popular. Então a gente aproveitou esse momento também para começar a expressar melhor, para poder falar, né, para ter um pouquinho mais de liberdade de expressão, né? A gente viveu uma época de ditadura, então a gente sabe realmente que eram tempos muito difíceis, né? Eu, como artista, eu peguei esse final, né, que eu estava na adolescência, né, lá com os meus 17, 18 anos, né, 19 anos. Então foi aí que eu encontrei, né, essa oportunidade, né, de todo esse burburinho, já se falava em direta já se tinha toda uma, né, já se falava em querer retomar o Brasil com democracia, e tudo isso, né, acabou influenciando no que a gente fazia, na poesia que a gente fazia, na música que a gente fazia, na arte que a gente fazia. Paulo, você continua atuando como músico? Continuo, sim. Eu tenho um estúdio em São Paulo, eu sou produtor musical, e continuo ainda vinculado à música. Tenho uma atividade paralela, sou comerciante de instrumentos musicais, mas sempre com o pé na música, encontrando com músico, encontrando, né, com músicos, com artistas, né? Então a gente está sempre próximo, né, à música. A música, ela nasceu comigo, e eu não posso abandonar a música, vou levar ela até os fins dos meus dias, né? E que música você não pode deixar de tocar hoje no show Intequim Fim? Eu acho que a gente não pode deixar de tocar Luzes de Araçatuba, né? Que é a grande composição nossa, né? Na verdade, é uma composição original do Magno. Eu acabei fazendo uma interferência na música, mudei um pouquinho a coisa ali. E o Magno, na generosidade de artista dele, um músico que fez 200 músicas, um artista fenomenal, né? Ele me deu a parceria da música, né? Então a gente não pode deixar de tocar, porque é uma música que todo mundo conhece, toca na rádio. É uma música que eu acho que é a grande identidade nossa com a cidade, né? Acabou se tornando um hino, né, Paulo? Eu acredito que sim, eu fico muito orgulhoso disso, né? Porque muita gente faz música para os lugares onde gosta, né? Eu sou nascido em outra cidade, sou nascido em Birigui, adoro Birigui, tenho lembranças muito boas, mas eu tenho a alma impregnada, né, de Araçatuba, né? Porque eu vivi os meus melhores anos da juventude aqui, casei aqui, meu filho nasceu aqui, então... essa música me traz muita emoção, muito orgulho, né, de eu ter feito, e das pessoas gostarem da música e pedirem para a gente cantar essa música, né? Muito obrigada, bem-vindos de volta e bom show. Ok, obrigado a vocês.